Oi pessoal, beleza? Esse vídeo aqui ele é um recorte. Se você quiser ver as duas questões interdisciplinares ou as seis questões específicas com Química na Unicamp 2024, segunda fase, o link está na descrição. Link com playlist Unicamp, link com temática específica, tá tudo na descrição. Tudo gratuito, tudo para você, beleza? Vamos para a resolução. Unicamp 2024, segunda fase, questão interdisciplinar comum para todos os cursos, todo mundo faz interdisciplinar. De química com inglês. Então, é uma questão aí que, no meu ponto de vista, foi bem difícil. Cobrou assuntos bem específicos com inglês ainda. Então, é uma questão difícil. Tenha calma, tenha paciência e vamos ver como é que foi cobrada essa questão. Então, leia o texto e responda em português as perguntas. Como é questão de inglês, é legal a gente dar uma olhada nos itens primeiro, que está em português, e aí a gente ir para o texto, tudo bem? Eu não sou professor de inglês, eu sou professor de química. Recomendo você estudar inglês com um professor de inglês, tudo bem? Aqui eu vou fazer um embromation aqui para a gente resolver essa questão, beleza? Então, item A. Quais argumentos a autora usa no primeiro parágrafo? Né? Então, primeiro, segundo, terceiro parágrafo. Quais argumentos a autora vai usar no primeiro parágrafo para responder ao principal questionamento do texto? Então, quais argumentos ela usou para responder ao principal questionamento do texto? Tarefa. Encontrar o principal questionamento do texto e os argumentos dela em inglês. Então, você teria que treinar isso com o seu professor de inglês. Segunda parte. Explique também com base em seus conhecimentos sobre química. Aí é comigo. Por que a resposta do programa, de programa né, é, em relação ao equilíbrio químico da água não foi satisfatório? Então, trazer os conhecimentos aí de equilíbrio químico. Então, du duas coisas aí tem no nosso item. São quatro pontos, né? A questão é um ponto para cada partezinha, dois pontos por item A, dois pontos por item B. Então, aqui, um ponto para esses argumentos da autora e um ponto... Por que essa resposta do programa em relação ao equilíbrio não foi satisfatório? Beleza. Item B. É, quais foram as duas falhas nas respostas do Chat GPT é, nas tarefas do segundo caso? Então a gente vai ter que achar aqui o segundo caso. Então, quais foram as duas falhas é, nas tarefas? Beleza. Então a gente vai achar essas duas falhas e explicar a diferença estrutural entre os dois pares de compostos, né, compostos químicos, que o Chat GPT não soube distinguir. Então, cada corzinha aqui vai valer um ponto. Beleza, agora a gente vai ler o texto naquela sofrência minha, né? Que eu não sou professor de inglês, né? Então, will large language models such as ChatGPT make chemistry professors obsolete? Então, essa daqui ó, já dá para identificar que é uma questão que está sendo colocada. Então, essa daqui é o questionamento que está sendo feito no texto. O chat GPT, que é um modelo de inteligência artificial aí que passou em todos os jornais, se você não conhece, você está vivendo numa caverna. Né? É, será que esse modelo de linguagem, esse modelo de linguagem, esse modelo de inteligência artificial vai fazer os professores obsoletos? My experience in my introductory chemistry classes suggests otherwise. Sugerem outro ponto de vista. Sugerem outra coisa. I found that if students can break a question down in component parts, então eu encontrei que se os estudantes, se, né, if, if students, se os estudantes puderem quebrar uma questão é, abaixo, né, quebrarem em, com, em partes menores, né, em componentes menores, aqui não falou menores, né, em partes, em componentes, eu encontrei que se os estudantes derem quebrar a questão em componentes, AI é, can often assist them. Então, they, a inteligência artificial é, pode, pode auxiliá-los. Então, se os estudantes conseguirem quebrar uma questão é, em partes, a inteligência artificial pode auxiliá-los. However, né, entretanto, Identificar, oh meu Deus, identifying the underlying conceptual framework of a given problem is a precis, precisely what they struggle with, né? E, meu Deus, meu inglês é péssimo, tá, pessoal? É que eu tô focando pra, pra gente resolver a parte de química. É, struggle with, and which will be directed, addressed by a teacher, né? Então identificar, entretanto, então se eles conseguissem quebrar uma questão em componentes menores, a inteligência artificial, né, IA, IA é inteligência artificial, só que em inglês ficar aí, é, poderia ajudar. Entretanto, é, essa é, dificuldade, né, identificar é, o quadro conceitual adjacente, né, underline ali, né, subjacente, adjacente, então, identificar esse quadro conceitual adjacente de um problema dado é precisamente o que eles lutam é, lutam com né lutam para ter ali então os estudantes eles sofrem exatamente nessa parte em quebrar a questão entender o quadro conceitual da questão é, e é exatamente aí que o professor entra né então é, in which will be directly addressed by a teacher, então isso aí essa questão de quebrar uma questão em partes é exatamente o que a gente como professor faz. Em vez de já te mostrar o um negócio inteiro super complexo, quebrar em partes e mostrar. Então, se o estudante conseguisse quebrar as partes da questão, a inteligência artificial poderia ajudar, mas ele não consegue fazer isso. Então temas da questão aí, né, que eu não tinha colocado antes. Então físico-química, pH, pOH, equilíbrio Kw. Porque ele fala é, dessa questão da relação do equilíbrio químico, que ele vai discutir aqui no segundo, terceiro parágrafo, e comparar né, a diferença estrutural entre os dois pares de compostos, que são compostos orgânicos. Essa questão da inteligência artificial e analisar principalmente pH, que vai ser o que vai estar aqui no segundo parágrafo, caiu também na FUVEST, tá, pessoal? Então eu vou deixar aí de sugestão para você ver a conversa de um estudante com o chat GPT. Tendo erros ali tendo dificuldades que também ficaram na primeira fase da FUVEST. beleza então aqui o principal para a gente quais argumentos a autora usa no primeiro parágrafo então qual que é a questão a questão é chat gpt vai fazer os professores de química como eu obsoletos e ela usa os argumentos se o estudante pudesse quebrar. Comp... eu estou resolvendo uma questão de inglês, tá? Professores de inglês me perdoem, é só porque é uma questão interdisciplinar com química, então eu vou resolver a questão inteira. Porque o meu inglês é péssimo, como você já percebeu, né? Então, se e a gente responde em português a questão. Então, quais os argumentos da autora, né, para responder esse questionamento? A gente vai responder essa primeira parte de verde aqui, eu grifei de verde para essa primeira parte que vale um pontinho dos quatro. Então, se os estudantes puderem quebrar a questão em componentes, em partes em componentes, a inteligência artificial poderia ajudá-los. Entretanto, identificar esse quadro conceitual, né? Identificar esse quadro conceitual subjacente de um problema dado é precisamente a dificuldade, né, o que os estudantes lutam ali. E essa dificuldade, ela é resolvida, né, endereçada, addressed, né, by a teacher. Então ela é direcionada e resolvida pelos professores. Vamos fazer isso agora, pessoal, também para a segunda parte do item A e para o item B, beleza? Então vamos continuar lendo aqui, né? É, In one experiment, deciding whether a sample of glacial water, which pH, né, pH, of 7 is acid or basic, é, at a temperature of 5 é, Celsius degrees. Proved beyond a chat GPT capacity. Lei em inglês também está se provando além da minha capacidade, né? Então o que, que ela falou aqui? O que, que a pesquisadora falou no seu texto? Em um experimento decidindo ser, né? Ser, em um experimento decidindo ser uma amostra, sample, uma amostra de água glacial, água glacial, né? Dos polos, eu acho, né? É, com pH igual a 7, é ácida ou básica? Numa temperatura de 5 graus Celsius, provou além da capacidade do chat GPT, dessa inteligência artificial. Então ela perguntou se uma água a 5 graus Celsius é ácida ou básica se provou além da capacidade do chat GPT é, nessa água a 5 graus, provou além da capacidade dela, né? Da, dessa inteligência artificial. It insisted that pH of 7 has neutral. Regardless of temperature. Então, ela, né, a inteligência artificial, insistiu que o pH 7 é neutro independente da temperatura. Isso aqui tá errado, tá, pessoal? O pH ele, 7 só é neutro na temperatura de 25 graus Celsius. Se a gente tiver a zero, tiver a 100, o pH neutro é outro. Pouca gente estudando ali. É, isso, né? Porque é uma coisa que deve ser ensinada junto, quando a gente ensina pH em equilíbrio químico, equilíbrio iônico da água, mas o pH, pessoal, ele só é neutro em 7 a 25 graus Celsius, porque a constante de equilíbrio muda, a gente já vai ver. Então, a inteligência artificial insistiu que pH 7 é neutro, independente da temperatura. When reminded several times that this has not the case, It atlas provided a key, a key... Eu não sei falar K em inglês. KW. That has not only quantitative... When, oh meu Deus. Quantitatively incorrect, but qualitatively so. Então, é, cadê aqui? Quando é, relembrada diversas vezes, né? Inteligência artificial, quando relembrada diversas vezes. E esse não era o caso, né? Que o pH 7 não é neutro independente da temperatura então quando ela foi relembrada disso diversas vezes é, e pelo menos é, forneceu o KW isso não foi só quantitativamente né de numérico quantitativamente incorreto mas qualitativamente também ela errou quantitativa e qualitativamente também a é, step didn't to help the students and gave up the experiment é, então ela step né passo né então ela foi lá ajudar os estudantes e gave up, né? Desistiu do experimento. Então ela deixou os, os estudantes ali conversando com a inteligência artificial para ver se a inteligência artificial ia deixar os professores obsoletos. O, a inteligência artificial começou a falar as coisas erradas aqui, né? Que o pH 7 é neutro independente da temperatura. E aí ela foi lá, é, se dirigiu aos estudantes e desistiu desse experimento. Deixar os estudantes sozinhos ali, né? Então, aqui na pergunta, né? Explique também, com base nos seus conhecimentos em química, por que a resposta do programa em relação ao equilíbrio químico da água não foi satisfatório. Então, ela perguntou, né? Qual que foi a questão? Se uma água, né? A 5 graus Celsius, essa água glacial é, é ácida ou básica, né? Com pH 7. E aí ela respondeu que o pH 7 é neutro, independente da temperatura isso é incorreto. Eu vou colocar aqui, vou fazer uma, um, um um quadro de termos e conceitos para a gente relembrar por que, que isso está incorreto, tá? Já já vou fazer isso. E é, isso não é o caso, né? Depois de diversos momentos e ainda proveu o Kw. Então o Kw, pessoal, qualquer constante, a constante de equilíbrio é uma constante que não é constante. Ela é constante numa dada temperatura. Então o Kw ele é 10 a menos 14 em 25 graus Celsius. Se você tiver 0 graus Celsius, você tem outra constante de autoionização da água. Se você tiver 100 graus Celsius, 5 graus Celsius, você tem outros valores. E aí você tem o pH neutro mudando também com isso, beleza? É, último parágrafo, né? Então, você vê que a questão a gente tem ali de 12 a 15 minutos para resolver. Eu vou demorar aí uns 30 para resolver, porque eu tô lendo, explicando para você, então você tem que ir lendo, circulando, identificando onde que tá os pontos e já fazer. Como eu tô explicando, falando com você com calma, vou demorar aí uma meia hora nessa questão, tá bom? Em a different case, two Brazilian chemists probed Chetipiti to undertake straightforward chemistry tasks. Então, né? num caso diferente, dois químicos brasileiros... É, Probed, né? É, tentaram, sondaram ali, perguntaram é, para o chat GBT é, fazer straightforward chemistry tasks, né? realizar é, tarefas de químicos. É, it's hard pressed to provide the geometry of coordination compounds more than half a time. Então, foi, uma, foi duramente pressionado para prover. A geometria de compostos de coordenação é mais da metade das vezes. Então o chat GPT tinha que fornecer a geometria de compostos de coordenação. Ele tinha que fornecer a geometria de compostos de coordenação e mais da metade das vezes, né? Ele, em, em mais da metade das vezes, ele foi pressionado fortemente ali. And "It failed to probably encode 3D structures into an international eh, standardized Test. Então, na mais da metade das vezes, ele falhou é, propriamente em code, né? código em, em code, em decodificar estruturas 3D na norma de texto, né? standard test, na, na forma padrão de texto internacional. Né? No formato de texto padronizado internacional. Em in, é, in more than two and third cases. Então, em mais de dois ou três casos ali ele falhou em fazer a, o, o nome e né desses compostos 3D que foram apresentados ali in this case eh, in this case as unable to distinguish distinguish né, between alkenes and alkenes or between benzene and cyclohexene meaning it failed typical introductory chemistry chemistry Assets. Então, perdão pelo meu inglês, tá, pessoal? É, nesses casos, né, ela não foi capaz de distinguir entre between alquines em alquenes. Então, a, o chat GPT não conseguiu distinguir entre alcanos e al, alca, alcanos e alcenos e entre benzeno e ciclohexano, significando que falhou é, numa típica tarefa, né, do curso introdutório de química. Então, diferenciar alcano e alceno, diferenciar benzeno, que tem o anel aromático, do ciclohexano, que não tem o anel aromático, só tem ligações simples, o ChatGPT falhou gravemente ali, né? Então, quais foram as duas falhas é, nas respostas do ChatGPT no segundo caso? Então, esse aqui é o segundo caso. Ele falhou, né, em prover a geometria de compostos de coordenação e falhou também. Em prover, né, decodificar estruturas 3D é, em formato de texto, aí tudo de trás para frente, em né, inglês, em formato de texto padronizado internacional. Então ele falhou em dar o nome e o PAC ali é, de estruturas 3D de moléculas de substâncias químicas. E aí, explique a diferença estrutural entre os dois pares de compostos que o ChatGPT não soube distinguir. Então o ChatGPT, por enquanto, não vai conseguir substituir a gente. Então, quais são os dois pares aqui que a gente tem que comparar? Alcanos alcanos e alcenos, né? Aqui. E o benzeno e o ciclohexano. Aqui é um anel aromático e aqui é um composto só com ligações simples. Difícil, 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 difícil. Fazer tudo isso em 15 minutos, ler inglês. Gente, eu estudei em escola pública até o nono ano, né? Na época era oitava série. Meu é, ensino médio, gente, eu ia sofrer demais para fazer isso aqui. Espero que você consiga entender as respostas que eu vou colocar agora. Então, vamos lá. Eu achei a questão nível difícil, muito difícil assim, tá? E principalmente essa parte aqui de KW, muito específico o conceito. Vamos lá. Quais argumentos a autora usa no primeiro parágrafo? Então, vamos traduzir isso daqui. Vamos colocar lá, né? Que eu já tinha comentado. E tem a... O questionamento, essa aqui não é a resposta ainda, tá? Isso aqui eu tô colocando para ficar claro pro corretor e para mim que tô resolvendo. Então, quais questionamentos a autora usa no primeiro parágrafo para responder ao principal questionamento do texto? O questionamento é se o chat GPT está tornando os professores de química obsoletos. É a primeira coisa que fala ali no texto, né? Então vamos ver aqui, ó. É, chat GPT make chemists, chemistry professors obsolete. Se os estudantes puderem quebrar. É, as questões em componentes, a inteligência artificial pode é, oferecer alguma ajuda. No entanto, identificar esse quadro conceitual é, de um problema dado of given problem é precisamente o que eles lutam. É, e essa tarefa tem que ser direcionada ao professor. Então vamos ver aqui essa tradução, né? Então, os argumentos da autora contra isso, né? Contra isso são caso os estudantes conseguissem quebrar um questionamento em partes, A e Inteligência Artificial, que em inglês fica aí, né? Tem o filme, até poderia ser útil. É, aí a gente volta lá, identificar esse quadro conceitual adjacente, né? É precisamente que os estudantes têm dificuldade. Então, no entanto, essa é exatamente a dificuldade deles, dos estudantes, identificar os conceitos, né? Quadro conceitual, você poderia colocar também, os conceitos de um problema dado, a given problem, é bem onde entra Bem onde é direcionado ali, addressed é, ao teacher, né? Ao professor. Então, bem onde entra o professor. Resolvemos a parte de inglês. Não sou professor de inglês, professor de inglês, de professores de inglês me perdoem aí. Agora vamos resolver a parte que me interessa no canal aqui, que é a parte de química. É, por que a resposta do programa em relação ao equilíbrio químico da água não foi satisfatória? Então, qual foi a resposta do chat GPT sobre a pergunta, né? Decidir se uma amostra de água glacial a 5 graus em pH 7 é ácida ou básica? Ele respondeu que em um pH 7 é neutro independente da temperatura. É, e esse não é o caso, porque mesmo fornecendo ali o KW é, de 10 a menos 14, ele falhou quantitativamente e qualitativamente. Então, por que, que a resposta de equilíbrio químico da água não foi satisfatória? Ainda no item A, né? Então aqui a gente ganha um ponto. Vamos ganhar mais um pontinho aqui. A resposta não foi satisfatória, pois o chat GPT insistiu. Ó, eu tô grifando no principal para o corretor é, identificar o que eu tô falando. O chat GPT insistiu que a água em pH 7 é neutra independentemente da temperatura. Ué, Gabriel, a água neutra não tem pH 7? Tem apenas pH 7 neutro em 25 graus Celsius. A gente vai calcular, eu vou te mostrar a conta, para 0 e para 100, beleza? Na química, vemos que o valor da constante de equilíbrio Kw varia com a temperatura. Todas as constantes Ka, Kb, Kc, Kw, é esse, K, esse Kw aqui, que é a constante de autorização da água, varia com a temperatura. Só é constante numa temperatura específica. Assim fora de 25 graus Celsius, o valor de pH de um meio neutro é diferente de 7. Responde? Então ele insistiu que se o pH é 7 é neutro. Não. A 5 graus essa água glacial, ela não, o pH neutro não é 7. Vou te mostrar agora, é, termos e conceitos aqui para você entender isso, que é muito difícil, é muitos professores não comentam, só falar, ah, é, pessoal, pH 7, essa escala de pH para 25 graus, em outras faixas tem outros valores. Eu vou mostrar essas contas para você aqui agora. Então vamos lá. Termos e conceitos, a concentração de H+, de OH- e equilíbrio iônico da água. Então o que é Kw? O que é esse equilíbrio iônico, né? A água líquida ela, um copo com água, ela tem um equilíbrio que ela se autoioniza e produz H+ e produz OH-. Então, num copo com água, em diferentes temperaturas, em diferentes quantidades ali de acidez, é, tem a água se autoionizando, produzindo H+ e produzindo OH-. E aí a constante de equilíbrio o que que é? Concentração de produtos dividido pela concentração de reagentes. Só que na constante de equilíbrio só entra substâncias aquosas e gasosas, é, porque ela não, não vai ter atividade 1, tem várias coisas mais avançadas, mas só entra é, substâncias aquosas ou gasosas. Então a água líquida, substâncias sólidas não entram na expressão da constante de equilíbrio. Então a constante de equilíbrio é concentração dos produtos dividido pela concentração dos reagentes. Como a água está líquida, ela não entra aqui. Então, o que é o KW? concentração de H+ vezes a concentração de OH- esse é o Kw. Aí a gente vai descobrir agora a concentração de H+ e de OH- também quando a temperatura da água é 25 graus Celsius. A gente já sabe que o pH é 7 nessa temperatura. Então vamos lá. Ó. Kw a 25 graus Celsius. Então o produtório, né? o produto de H vezes OH- a 25 graus Celsius é 10 a menos 4. E aí o que, que acontece? 10 a menos 4 é igual à concentração de H vezes a concentração de OH-. Como essas duas concentrações ali elas são iguais, né? vai ficar é, nessa situação aqui, né? é, eu estou pensando numa situação de neutralidade. tá Pode ter a concentração de H maior do que a concentração de OH, o que. Interessa o seguinte, a concentração de H, vezes a concentração de H, menos dá o KW. Então, por exemplo, eu tenho um que é 10 a menos 10, o outro é 10 a menos 4. Eles têm valores diferentes, mas a multiplicação dá 10 a menos 14. Numa situação de neutralidade, a concentração de H, é igual a concentração de OH, menos. Então, a gente está pensando na situação de neutralidade aqui, onde concentração de H, é igual à concentração de OH, menos. Como elas são iguais, eu posso chamar de X. Então, concentração de OH, igual a concentração de OH-, igual a X. Eu tiro a raiz de um lado, tiro a raiz do outro. Então, quando está a 25 graus Celsius, o meio está neutro, né? porque as duas concentrações são iguais, a concentração de H, ou de OH-, é 10 a menos 7. Por quê? 10 a menos 7 vezes 10 a menos 7 dá 10 a menos 14. Se eu calcular o pH, o pH neutro, onde H, e OH- é igual pH neutro a 25 graus Celsius é 7, como a gente aprende normal. Então, pH da água no meio neutro a 25 graus Celsius, 7. Por quê? Porque a concentração de H+ é 10 a menos 7. Mas, e se eu fizer isso, pessoal, a 0 graus? Então, eu peguei uma água é, a 0 graus Celsius, não tem gelo ali só, água líquida a 0 graus. O KW muda, ele fica um valor ó, menor. Ele sai de 10 a menos 14 e vai para 10 a menos 15. Agora eu tenho uma água glacial ali, uma água a zero graus. Né? Poderia ter feito a 5 graus, que é o caso do texto, mas eu vou fazer a zero, porque é o valor que eu achei melhor aqui. Então o KW a zero graus ele muda, ele diminui. Como é 1,15 vezes 10 a menos 15, a concentração de H mais vezes a concentração de H menos igual, quando eu tirar a raiz de. 1,15 vezes 10 a menos 15, eu vou transformar isso em 11,5 vezes 10 a menos 16. Raiz de 10 a menos 16 é 10 a menos 8. Raiz quadrada de 11,5 é 3,9. Então, em meio neutro, a concentração de OH+, desculpa a concentração de H igual a concentração de OH- a 0 graus, é 3,39 vezes 10 8, não é 10 7. E aí, quando eu calcular o pH, vai ficar uma conta bizarra aqui, né? pH é menos log disso, aí eu separo, né? Menos log de 3,39 mais log de 10 8 é 10 a menos é 8, né? e aqui o log de 3,39 é 0,53. Então se eu fizer essa conta, água a zero graus, qual que é o pH da água neutra a 0 graus Celsius? 7,46. Ou seja, a 0 graus, o pH da água neutra não é 7, é 7,46, porque o Kw muda. E a 100 graus, vou colocar aqui já tudo direto, né? O pH neutro, com a concentração de H é igual à concentração de OH- da água a 100 graus Celsius é 6,14. Então, o pH neutro muda de acordo com a temperatura. É 7 apenas a 25 graus Celsius. E o chat GPT né, cometeu essa comida de bola violenta aqui e falou que pH é 7 independente da temperatura. Não é, porque a constante de equilíbrio. O Kw, né? então vamos ler de novo a resposta. A resposta não foi satisfatória, insistiu que a água em pH 7 é neutra, independente da temperatura, é, pois na química nós vemos que a constante de equilíbrio Kw varia com a temperatura. Assim, fora de 25 graus Celsius, o valor de pH de um meio neutro é diferente de 7. A gente viu que a água a 0 graus, o pH neutro, é 7,5, mais ou menos, ali, 7,46, e a 100 graus diminui, é 6,5. Então o pH neutro muda com a temperatura. Gostou? Entendeu essa questão dificílima aqui? Ai, deixa eu até tomar uma água aqui. Vai ficar com mais de meia hora essa questão, hein? Ai, beleza. Vamos voltar aqui, né? Não vamos responder direto, vamos ler agora a é, questão de inglês agora. Professores de inglês, me perdoem. Então, quais foram as duas falhas nas respostas do chat GPT nas tarefas do segundo caso? Então, em two, é, in different case, de Brazilian Chemistry, né? Dois professores, dois químicos brasileiros, sondaram tarefas de química, tarefas é, de química aqui pro ChatGPT. E ele foi hard-pressed, hard, é, hard né, Pressionado fortemente em prover a geometria de compostos de coordenação. Então, compounds, né, Compostos, coordination, coordenação, Geo geometry, geometria. Então ele sofreu, né? Quais foram as duas falhas? Prover a geometria de compostos de coordenação, ele falhou aqui né? na metade dos casos, e ele falhou também em pro, é, da forma correta, né, ali, pro, propriamente decodificar estruturas 3D, é, decodificar estruturas 3D em formato de texto, é, Padronizado inter internacionalmente. Então, ele falhou em codificar a estrutura 3D em formato de texto padronizado. E, ele, aqui a outra parte, diferenciar estruturalmente alcanos e alcenos. Vou colocar a estrutura do lado para a gente ver, mas não cabe no espaço de resposta. E benzeno e cicloexano. Agora vamos lá para a resposta. Então, primeiro item aqui de química. Né? As duas falhas do chat GPT foram em um prover a geometria de compostos de coordenação. Compostos de coordenação, pessoal, a gente nem estuda direito no ensino médio. Mas é, por exemplo, ah, tem um metal e aí tem a coordenação de um composto em volta, compostos de coordenação formando estruturas octaédricas, que a gente não estuda isso direito no ensino médio, tá? Mas ele falhou em prover a geometria de compostos de coordenação e ele falhou, falhou também em dois, em decodificar, né? Decode é, structures of, é, 3D structures, em, forma, em, em formato de texto nos padrões internacionais. Então, ele falhou em decodificar. Você colocava estrutura 3D para ele, ele não conseguia fazer o formato de texto internacional ali. Beleza? Essa daqui é a parte de inglês. Então, interdisciplinar de inglês com química, inglês com química. E aí, ele não conseguiu diferenciar alcano de alceno e o benzeno de ciclohexano. Gente, eu não vou desenhar essas estruturas aqui, porque ele não pediu para desenhar. Então, a gente tem que justificar, né? Vamos falar, ó, peraí, tá aqui. Explicar a diferença estrutural entre esses dois... Explique a diferença estrutural entre esses dois pares de compostos. Então, vamos explicar a diferença entre alcano e alceno e entre o benzeno e o ciclohexano. Então, vamos fazer essa diferença de estrutura, né? Então, a diferença estrutural entre alcanos e alcenos está nas ligações químicas. A gente vê isso no comecinho de química orgânica. Ambos hidrocarbonetos, mas alcanos... Nossa, tá horrível essa vírgula. Ambos hidrocarbonetos, mas vírgula, né? Tá errado aqui. Alcanos tem apenas ligações simples entre os carbonos, né? Então, ó, o propano e o propeno aqui, os exemplos que eu coloquei em termos de conceitos. Carbono, ligação simples carbono, ligação simples carbono é um alcano. Diferentemente dos alcenos que apresentam duplas, né? Então, por exemplo, o propeno tem C, dupla C, depois pode ter ligações simples, mas os alcenos apresentam ligações duplas. Os alcanos então, O chat de não conseguiu falar isso. Alcanos têm ligações simples entre os carbonos, os alcenos apresentam duplas entre carbonos é, nessa estrutura química aí. Beleza. E a diferença entre o ciclohexano e o benzeno. A diferença entre o ciclo ciclohexano e o benzeno também, ó. Entre o benzeno e o ciclohexano, o primeiro, o benzeno, né, aqui. Primeiro no texto, né? O primeiro, um anel aromático que intercala dupla, simples, dupla, simples, e a gente pode desenhar esse círculo aqui, né, que é essa dupla intercalada com simples, e o segundo é um ciclo né? Apenas com ligações simples. Então, carbono, ligação simples, carbono, ligação simples, carbono, e aí tem os hidrogênios aqui que foram obtidos. Aqui só tem um hidrogênio para fora, aqui tem dois, então aqui é dupla, simples, dupla, simples, dupla, simples, que faz a estrutura de ressonância que a gente desenha essa bolinha para representar o anel aromático nessa estrutura de ressonância. E no ciclo só tem ligações simples. O chat GPT não conseguiu fazer essa diferenciação. Então vamos ver a resposta oficial, né? Resposta oficial tá aqui para você, se você quiser dar uma olhada. A minha, é... aqui tá errado, tá pessoal? Ficou, mudou agora? É alcenos, tá? Antes eu tinha colocado alcenos, agora ficou alcanos. Mas a minha está aqui. Você consegue responder bem? É uma questão muito difícil, muito difícil, porque ela pergunta uma coisa muito específica ali, né? De, do Kw variar e do pH variar com a temperatura, o pH neutro variar com a temperatura em inglês é, é uma questão difícil indo para muito difícil assim uma das mais questões das questões mais difíceis que tem mas ali você teria que fazer essa diferenciação alcano alceno benzeno ciclohexano em inglês então está aqui a primeira questão interdisciplinar todo mundo teve que fazer isso é, espero que você consiga ter conseguido se você fez a prova né 2024 tenha conseguido tirar alguns pontinhos aqui mas é isso um ponto dois pontos três pontos quatro pontos eu acho que o pessoal vai ter muita dificuldade nessa questão principalmente nessa segunda parte aqui nessa parte de aqui para ter esse conhecimento específico que o pH varia o pH neutro né o varia e a temperatura tá bom vamos para a próxima <music>